mãe. Será que é só eu que bebo? Tá, meus amigos, tamo aí, ó. Barro vazio. Na verdade, tá vazio desde as 5h30 da manhã. Aí eu encostei lá num lugarzinho que eu encosto sempre pra vermelho. E ficou vermelho o sinal. Aí, carga já tenho, já tava com a carga certa, já deu de ontem. Já podia estar lá faz tempo, na verdade. Eu já tava morrendo, daí resolvi dormir. Aí agora tem que ir lá no Barueri, lá na Quibica, lá carregar. Vai chapa de ferro lá. Depois vamos arrumar pra casa, né? E o descarregamento vai ser só quinta-feira. Amanhã é dia das crianças, amanhã é meu dia. Ah! Libera nós, o sinaleiro. Um viadinho, hein? Cheguei no Barueri 1h da manhã, mas eu cheguei morrendo, mas morrendo de uma maneira assim que olha. Você tá doido de tanto sono que eu tava. Não sei como é que eu cheguei aqui. Tava quase parando pra dormir. Se eu parasse pra dormir, eu ia perder o horário. Mas deu bom, graças a Deus. Queria achar um lugar pra tomar um café. Acho que só lá no Guarulhos. Que aqui não existe. Isso não existe lugar pra tomar café aqui. Fala, meus amigos. Carregar um gridinho. Tá? Vai pra trás, velho. Vai pra trás, acho. Acho que foi demais. Não, vou baixar não. Foi, hein? Acho que foi muito pra trás. Não, vou deixar esse aí também. Acho que foi muito pra trás. Você tá pra frente ainda? É. Aqui, ó. Aí. Só que ele tá atravessado aqui, ó. Tinha que ficar retinho. Meu Deus. A parte de lá. Dá uma rezinha. Aí, foi demais. Dá uma rezinha pra endireitar. Aí. Aí. Fechou. Tá. Aí já era. Pra que será que é isso? Tá doido. Que perigo, né? Meu Deus do céu, quebrar tudo esses vidros aí. Só por Deus. Tem que ir mais para trás.